E aí? Você veio pra ficar? Eu quero te conhecer e quero que você me conheça também. O grupo é pequeno, mas tá fazendo muito barulho no Rio. A ação sua vale mais que mil palavras minhas. Você sabe o que tem que fazer. Mandar! A gente não tá de férias. A gente tá fugindo da polícia. Some deste país enquanto você ainda é jovem. Polícia! Esses caras, o que eles fazem? Não aparecem na novela das oito. Meu Deus do céu. Seu pai era uma pessoa muito querida, João Paulo. Principalmente pelos militares. Né? A gente tem que dar o fora daqui o mais depressa possível. Larga ela, senão eu atiro. Ó, a novela vai pegar fogo. Você me seguiu. Tá na hora de você fazer algo que te faça feliz, Dora. Que tal? Linda! The Frenetic Dancing Days! Só que a gente precisa sonhar. É que senão a gente morre.